Olha, ô Caetano, você. Eu acho que. Você tem parceria com a Negra Ali também, né, Eu Caetano? canto com a Negra Li, eu canto com quem canta. Sim. Eu canto porque eu encanto. Eu canto, canto, eu canto, João, lindo. João, você tá lindo, você tá de uma desenvoltura, cara. Uma salva de palmas pro João. Ele viu o João nascer, essa praga aqui que ele fica alugando, olha lá. Eu vou pedir pro padre Fábio de Mel explicar essa segunda temporada na Amazon Prime, depois tem Globoplay, mas o navio do Roberto Carlos não é muito trabalho, Fábio de Mel, para quem vai começar o ano. Meu irmão, minha irmã, que a paz que a Meghan não está tendo com o Harry lá em Londres esteja na vida de cada um de vocês. Sim. Porque o que essa moça tem passado, a Meghan, depois que entrou dentro do castelo de Buckingham, essa moça tem sofrido bastante, mas ela vai vencer. Fausto, você sabe que está faltando amor, está faltando consciência nas pessoas, não é? Você vê o casamento hoje em dia, o casamento antigamente você dizia para uma pessoa, vou casar, ela dizia, graças a Deus, meus parabéns, que felicidade. Hoje em dia você fala, eu vou casar, a pessoa nem fala, a pessoa apenas gesticula fazendo. Para É não. tudo que vocês queriam ouvir, né? A pessoa não sabe nem o que dizer, não é? As pessoas estão confusas. Eu acho que a internet ela trouxe para muitos um avanço, mas para outros houve uma confusão de consciência, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã. Dentro desse assunto, o presidente Bolsonaro, o senhor fica satisfeito com as imitações? Olha só, eu vou falar uma coisa para você. Todo mundo fica dizendo aí, porra, que eu sou zangado, tá ok? Sim. Eu não sou zangado. Você não é zangado. Faz parte da minha natureza, porra. Também. Eu nasci assim. Quer ver o exemplo? O João. Porra, eu fui comprar, semana passada, fui comprar ração lá pra Zema, lá no Palácio. Sim. Eu chego na loja lá do veterinário pra comprar 10 sacos de ração pra Zema. Quando eu tô saindo, paguei, vou saindo, o dono da loja fala, o senhor vai levar? Eu digo, não, eu vou trazer as porras da Zema pra comer aqui. Como é que você não quer que eu seja zangado, porra? E você, Lula, também é assim? Eu não sei como é que uma pessoa dessa. É demais, né? Aí. Eu não sei como é que uma pessoa dessa passou 2 anos, 3 anos, 4 anos governando o Brasil, atrepado em cima de uma moto. Agora, o outro. A Dilma disse que ele levantava de manhã de pijama para andar de moto. Que era, sabe para quê? Para deitar nas curvas. Ô Dilma, como é que você vai passar o fim de ano? É melhor ficar dizendo para todo mundo que quem ganhar vai perder e quem perder vai ganhar. Ô Fausto, sistematicamente, você sabe, pessoal, Leone ali sabe, Carol, Ana, Sim. João, câmera também, Pedro, da pizza, sabe que nós estamos no mesmo avião. Sim. Então, assim, se você não gosta do outro político lá, nós somos passageiros do mesmo avião. Não dá direito, sistematicamente, de você querer que o avião Perfeitamente. caia. Não é Você verdade? conhecia o Zuma? Esse é o Zema? O Zema lá do Belo Horizonte. Certo. É que é diferente, é uma coisa mais sofisticada. E vou apoiar o governo Lula se sentir firmeza no que ele vai fazer com o teto e com o solo. Não é? É porque tem o teto e tem o chão também. Então a gente vai ver essa dúvida aí para saber se esse trem vai para frente ou não vai. Presidente Fernando Henrique Cardoso, não está na hora de ter um pouco mais de serenidade, mais tranquilidade? É importante aos brasileiros que sentem saudade de mim que a gente possa apoiar o novo. O Lula é um menino, o Lula é um menino novo que está surgindo da política. É por isso que eu estou dando apoio a ele. Não é? Esse menino novo que nunca passou pela presidência, é o momento de você apoiar. Sim. Tem que apoiar. É diferente. Não é?
ou você apoia o novo. Roberto Carlos, você é o rei, você é unanimidade. Você seria candidato, Roberto? Nunca, bicho, nunca. São muitas emoções. Você sabe, Fausto, que agora eu lancei Evidências do Chitão Chororó. É, meu? Como é que é? Tô cantando mais lento, né, Leônio? Mas quando digo que deixei de te amar, é porque te amo. Olha a galera aí, olha lá. Quando digo que não quero mais você, é porque te quero. Eu tenho medo de... Acreditar o que vai ser de mim. Como seria o Wagner entrando no meio disso? Eu me afasto de você, me defendo e me entrego. Faço tipo, faço coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Eu tenho medo. Chitons e Chororó. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar. E o Caetano? Eu confesso para mim o que vai ser de mim se eu te perder um dia. A Ana Maria cantando. Acorda. Acorda, menina. Olha, Fausto, você sabe que com a evolução do tempo, né, as pessoas procuram se aperfeiçoar no corpo, na mente. A gente está vendo aqui meninas que parecem não comer, né, parece que come vento, luz, porque o abdômen delas é lá para dentro. E tem, não é verdade? A Carol também, e ali também, fininhos, o Leone. Né? João Dória, você recomenda essa cirurgia? Eu sou João Glória Júnior. Fui prefeito de São Paulo, fui governador e me tiraram da minha candidatura à presidência. Como prefeito de São Paulo, tirei das ruas a Cracolândia colocando nas calçadas. Né? Transformei São Paulo durante a pandemia numa Dubai, ou seja, num deserto. Você não via ninguém na rua. Você sabe, Fausto, que eu viajando para o interior, Leone, da Paraíba, fazendo uma palestra para 10 agricultores, e eu perguntei, na minha cabeça, né, de homem polido que sou, perguntei aos agricultores da pequena cidade de Bocó dos Anjos. Eu disse, algum de vocês aqui já foi a Dubai? E um respondeu, sim, adubamos hoje feijão, arroz e milho. Eu não sabia que eles não tinham ido a Dubai. Olha aí, sabe? Esse é o maior comediante do Brasil. 40 anos de história, Tom Cavalcante.